você gosta de um personagem, ele... Quatro episódios, o cara é tipo, mano, é um foda. Do nada ele vem alguém. Aí você fala, que isso? Que isso? Acabou, já era. O cara vai pra vala, acabou o personagem. E é isso que foi chamando a atenção nesse Ó, seriado. uma das poucas coisas que eu gostei no espetacular Homem-Aranha foi quando ele tenta salvar a Gwen e E ela ela bate a morre. cabeça, foi assim, não esperava, morreu. Que sempre salva, Você né, no último segundo. gostou quando ela morreu? Você ficou feliz? Não, não é que eu Só gostei. um sádico. É verdade, é.